A Bruna Mello pede passagem porque invadiram a sede do Cerveja na Vila Nova. É, mais uma vez, né? Olha lá, atenção na imagem do suspeito aí, ó, de entrar no local. Veja só a movimentação, tá de noite nela. Ele invade o local para furtar. A Bruna Mello tá trazendo os detalhes pra gente. E aquela história que a gente já sabe, né? Entrou para furtar, coisa de pequeno valor, provavelmente para trocar por droga. Bruna, o que, que ele levou aí desse local? Conta pra gente enquanto a gente vê as imagens do bandido. Ele levou, Buganza, te conto, para você aí de casa também entender como que é realmente de pequeno valor. Ele levou 5 torneiras. Ele entrou, tirou as torneiras e causou todo um transtorno aqui, porque daí a água jorrou aqui no pátio do Cerveja, foi todo o transtorno também de comprar o prejuízo só para pegar torneiras. O Sandoval estava mostrando ali, nós mostramos de onde que começou. Então, essa imagem foi filmada daquela câmera de segurança. E eu ressalto isso porque aqui tem segurança. Tem ali a câmera que monitora, que filmou a ação dele. Ao lado da câmera está a árvore e foi dali que ele conseguiu. Ele subiu nessa árvore e conseguiu pular para dentro do pátio para praticar esse roubo, esse furto, na verdade. E ali levou as 5 torneiras. Aqui no Cerveja estudam mais ou menos 200 alunos, pouco mais de 200 alunos, de 15 até 70 anos. É ensino médio e fundamental também. O pessoal vem aqui, é do estado, está reforçada a segurança, mas tem que ficar lidando com essa situação. E eu estou aqui ao vivo para conversar com a Karina, a diretora aqui do Cerveja, para a gente explicar o tamanho dessa dor de cabeça, Buganza. Karina, obrigada pela atenção com a gente aqui no Cidade Alerta. Deixa eu te perguntar, você conseguiu até monitorar quando o suspeito subiu aqui na rua? É uma travessa que não tem tanta movimentação, fica ao lado do, aqui da Catedral de Nossa Senhora, aqui na Vila Nova, região central de Londrina. Deu para ver a movimentação pela câmera de segurança, mas isso não parou ele, né? Isso, boa noite a todos. Então, faz mais ou menos uns 20 dias que acabamos a instalação de vídeo porteiro, de câmeras de segurança, para dar mesmo mais segurança para os nossos alunos, nossos professores, para a nossa comunidade escolar. Graças a isso, pudemos, né, depois de muita pesquisa ali na gravação das câmeras, constatar, visualizar a ação desse, né, dessa pessoa indesejável para nós, porque a escola pública, gratuita, de qualidade, nós temos. E isso é bem negativo, porque entrar e depredar a escola, ficaram mais de 7 horas, né? Ficou mais de 7 horas jorrando água das torneiras. Eu só consegui ver, porque acompanhando do celular de casa as câmeras, eu vi que tinha algo esquisito ao lado da lavanderia. E pensei até que era caixa de gordura. Mas depois, o do santuário, alguém ligou e falou que tinha muita água na rua. Aí eu vim rapidamente, porque nós funcionamos tarde e noite. Mas quando acontece algo, é necessário, a gente vem de manhã. Aí chegando aqui, todo esse transtorno, né? As torneiras arrebentadas, aí já providenciamos o conserto delas e estamos fazendo, né, chamando vocês, a imprensa toda, para pedir, né, que a população nos apoie, né, apoie a escola pública, que as pessoas valorizem a nossa escola e não façam essas ações negativas que podem sim prejudicar a todos os nossos alunos, todas as nossas aulas. Hoje não prejudicou porque foi visto a tempo, mas o gasto de água foi enorme. Tá aí, ó, Buganza. Falei, né, no comecinho, o tamanho do prejuízo, da dor de cabeça, já deu para perceber. O Sandoval tá mostrando aqui, Karina entrou com a gente aqui no pátio do colégio, os espaços vazios na pia. Dá para ver que não tem a torneira, porque foi onde ele tirou. E do outro lado do pátio, também as outras 3 torneiras, que já tinham sido trocadas, mas nada impediu. Nem câmera de segurança, nem vídeo porteiro, nem o muro alto, que ele teve que subir na árvore para fazer isso, para levar 5 torneiras, Buganza. Eu estou reforçando essa informação para você aí de casa ter ideia do tamanho do esforço que esse homem fez para levar esse tipo de mercadoria, que aí deve ser trocada por poucos reais. E o tamanho de prejuízo que deu para esses mais de 200 alunos. E aqui a Karina. Karina, e agora, para recuperar esse prejuízo, como que você vai fazer?
Então, nós temos verbas, né? Federais, estaduais, e nós já usamos um valor, mas nós não colocamos as mesmas torneiras. Agora nós já instalamos torneiras de plástico, até para não ser um chamativo, porque dá para ver ali do portão, da abertura do portão, do orifício para o cadeado, que teriam essas torneiras. Então a gente já fez isso. No caso ali do lavatório, a gente optou por nem pôr, porque elas são mais caras e são de metal. Então a gente vai deixar por enquanto desse jeito. E vamos instalar mais câmeras ainda na escola, em outras posições, para melhorar ainda mais nossa segurança. Se sente insegura, então? Não, quando nós estamos aqui e com essas instalações de vídeo porteiro, todas as câmeras e todo mundo está, né, bem atento a todos que chegam aqui, eu não me sinto insegura, fico muitas horas aqui, nunca acontece quando nós estamos. O problema são essas pessoas, né, que ficam circulando nas ruas à noite e fazem, usam esses artifícios para outro fim e prejudicam. Com certeza, porque dá incômodo, poderia, se tivesse o funcionamento período matutino, poderíamos não ter aulas no período matutino, né? A gente defende tanto a educação, a natureza, desperdício de água, mais de 7 horas água jorrando, a gente fica triste, porque essa pessoa poderia até ser nosso aluno, né? Nós temos na EJA alunos que foram excluídos há muito tempo da escola, não puderam estudar por vários motivos. E a gente vê a recuperação dessas pessoas quando vem para a escola realmente. Então, poderia até ser um aluno nosso, né? E faz isso com a nossa escola. A gente fica entristecido só. Infelizmente. Karina, belas palavras, inclusive, aí, Buganza. Tá aí a situação aqui no centro de Londrina, ao lado da catedral aqui, do santuário, perdão. A gente tem que registrar furto de torneira, então, com as palavras da Karina. O transtorno que foi aqui para a Karina, para os mais de 200 alunos. Se tivesse aula de manhã, não teria como ter. Agora à noite está rolando, mas você viu ali que o espaço está vazio. Volto com você no estúdio. É isso, Bruna. Obrigado pelas informações. Agradeço a professora. Você veja que fica ali na Vila Nova, né? Ao lado ali do Santuário de Nossa Senhora Aparecida. E o pessoal, inclusive, estava reclamando aqui com a gente na internet, né? O pessoal da produção monitorando, da escuridão ali do entorno. 19:04. Pedro.